gurizada, beleza? Bem-vindos aí a mais um vídeo aí, ó. Olha quem que eu tô no colo aqui. Comprida. Ai, meu Deus. Aí, ó. Vocês queriam ver a Alice, ó? Tá aí, ó. Né, filha? Dá um oi, pessoal. Tá aí, gurizada. Já tá com um mês e pouquinho já, graças a Deus aí. Né, filha? O que você tá olhando? O que você tá olhando? Melhor coisa do mundo. Virar a câmera aqui. Né, meu amor? Dá oi pro pessoal, dá? Olha o brinquinho que ela pôs ontem. Tá de brinquinho já, filha. Que é isso? Que é isso? Tá com a fitinha já contra mal olhada. Né, meu amor? Olha o tamanhão. E esse tamanhão? Oh, não! Tá com sono? Tadinho. Vai, Mimi. Beleza, rapaziada? Vocês estavam querendo ver ali, se eu vi nos comentários aí. Bonitinha, né, cara? É a melhor coisa do mundo, melhor sensação do mundo para um homem. Beleza? Vim aqui, eu já gravei um vídeo aqui. Eu fui no Robinho lá, por ar-condicionado no caminhão. Aí eu gravei um vídeo indo lá. Andando um pouco, né? Indo lá. Encontrei, ó. Encontrei o caixão, a 014 do GBN também. Filmei o caminhão dele lá. Eu vou pôr aí no próximo vídeo aí. Branquelão. Mas nesse vídeo aqui eu vim aqui pra nós trocar uma ideia. Peraí, deixa eu sair aqui fora. Então, rapaziada, deixa eu encostar aqui pra não fazer barulho. Ah, vim dar uma partida nele aqui. A maioria tá falando nos comentários do vídeo que eu postei aí que nós vai ter que vender o branquelo. Bastante gente tá falando pra mim trocar só implemento, né? Vender a carroceria, dar a carroceria de entrada e pôr um sider em cima, sabe? Que nem o Carlinho. Não sei se o Carlinho vai fazer, não vai, mas estão falando bastante que nem o Carlinhos. Enfim, rapaziada, eu vim conversar um pouco sobre isso, né? Eu não sei se eu só falei no vídeo, claro, que nós ia vender o caminhão e tal, ia pegar outro caminhão, mas não deixei bem explicado. Bom, primeiro, por que que a gente prefere vender e pegar outro? Esse 320 aqui, rapaziada, ele é um baita de um caminhão. Tá montado pra um cara puxar verdura que nem eu puxava. Entendeu? Tá montado, carroceria, tem as gradinhas que nós botou agora. É um forte, é forte, é um baita de um caminhão que tu pode coxar peso. Tu pode fazer o que for, que ele sobe, ele desce, ele não quebra. É um baita de um caminhão. Dá muita dó vender ele, com certeza. E pra gente pôr no Sider, o serviço nosso aqui, do Sider aqui perto aqui, ele só anda levinho, 2, 3 mil quilos. Então a gente preferiu vender e pegar um 250, um cargo, um Atego 25, um carguinho 28, qualquer caminhão, mas um mais fraco, entendeu? Porque acho que muitos de vocês sabem que esse caminhão não faz média. Já falei muitas vezes, esse caminhão aqui, ele carregado com 20 mil quilos descendo do Juazeiro, é 2,5, 2,4 de média. Vazio, vazio ele faz 3, nem isso. Ele é um caminhão muito forte, mas ele bebe muito. Ele é um caminhão que bebe muito. Então, pra gente pôr no Sider, pra andar leve e continuar bebendo muito, não vai compensar pra gente. Sendo que se você andar com 250 no Sider, ele vai fazer 4 e pouco, 4 e pouco de média com qualquer peso. Então faz quase o dobro de média. Então a gente ganha quase o dobro também, entendeu? Outra coisa, melhor no truque, porque vai andar só levinho, não precisa do bitruque andando. Então é dois pneus a menos. Ele é mais curto, mais simples. No truque é melhor. Sim, no nosso consentimento, entendeu? Então, se a gente pôr um Sider no branquelo, fica lindo, fica top. Só que ele vai estar com dois pneus a mais rodando, né? O bitruque. E ele vai estar bebendo do mesmo jeito que bebe na fruta. Então, se eu pegar um caminhão mais fraco um pouco pro Sider, eu vou ganhar o dobro quase, porque eu vou gastar bem menos, entendeu? Do preço que tá o diesel aí. Teve um cara que comentou aí,
no vídeo passado também, que pro autônomo tá difícil e realmente tá, ele tá certo. Pro autônomo hoje, o jeito que tá as coisas no Brasil, tá muito difícil. A maioria que eu conheço assim, tá parando de viajar, tá muito difícil. O óleo diesel tá quase 5 reais, ó, o pedágio, o frete não aumenta, então tá difícil. Por que que eu não vou parar, não vou desistir? Porque é a única coisa que eu sei fazer, é a coisa que eu amo, entendeu? Então até a hora que eu conseguir estar colocando a comida na mesa pra minha família, eu vou continuar. E também por que que a gente vai vender? Que nem eu falei no último vídeo. Ele tem as prestaçãozinhas dele, dá uns 3.800 de prestação. Se a gente vender, quitar ele, o dinheiro que sobrar, que esse caminhão é um... Como subiu muito o caminhão, tá um valor altíssimo esse caminhão. O valor que sobrar desse caminhão aqui, a gente quita ele e consegue comprar um 250. 250 não sei, mas um cargo 28, um aterro, consegue comprar quase à vista, sem prestação, com o dinheiro que sobrar, entendeu? Então, uma que vai ficar menos dívida, que nem esse rapaz falou, que para autônomo tá difícil. E outra que eu vou poder trabalhar. Por quê, rapaziada? Essa semana eu fiz a última tomografia das minhas costas. E vai marcar agora o médico pra mim ir lá. Já fiz todos os exames que ele pediu. Pra mim ir lá e ele ver o que a gente vai fazer. É 90% de chance de cirurgia. Eu tô andando normal, tô normal. Só que eu não posso pegar peso. Entendeu? As minhas costas tá com a vértebra trincada, né? Fraturada, eu não posso pegar peso. Se fosse... Eu teria que pausar o colete e arrumar as costas no tratamento. Ia ter que ser nos primeiros 2-3 meses depois do acidente. E os primeiros 2-3 meses depois do acidente, eu nem sabia que eu tava com a costa assim. Porque só saiu, só fez o raio-x, não saiu nada no raio-x. O médico falou, você não tem nada, você não tem nada. Eu fiquei em casa, esperando o caminhão ficar pronto pra buscar o caminhão e trabalhar. Uma semana antes do caminhão ficar pronto, eu ainda sentia dor se eu forçasse muito. Aí fui fazer a ressonância. Aí na ressonância saiu que as costas estavam fraturadas. Daí por isso que eu não fiz o tratamento, porque tinha que ser no começo. No começo eu nem sabia o que eu tinha, entendeu? Aí por isso que eu acho que vai ter que fazer a cirurgia. Eu acho sim, com a certeza que vai ter que fazer a cirurgia. E uma cirurgia, pelo SUS, que a gente não tem condição de pagar uma cirurgia. Só um parafuso deve ser 30 mil reais. Então pelo SUS, se marcar, capaz que marque só pro ano que vem uma cirurgia. E eu já tô, vai fazer 6 meses parado. Como que o cara aguenta ficar mais um tanto desse parado, digamos assim? Então não dá. Então pra mim catar o branquelo e trabalhar do jeito que eu tô, não dá muito certo. Uma que eu só ando longe por causa da fruta, da verdura. Tudo bem, na fruta, na verdura, todo mundo enlona, a turma dá o caminhão pronto. Mas uma hora ou outra eu vou ter que enlonar uma carga, vou ter que amarrar uma carga, vou ter que catar essa lona 12x8 e erguer e pôr na carroceria. E isso eu não consigo por causa das costas. E eu vou ter que só rodar longe, fruta. Tem servicinho perto, né? Mas eu ganho dinheiro na fruta rodando longe. Aí já pensou, eu tô lá no Juazeiro e trava minhas costas. Então, por isso que vamos ter que pegar o Sider. O Sider, o servicinho do Sider aqui, é aqui perto, entendeu? Tem rota longe também, mas tem muitas aqui perto. Que eu saio, fico uma semana fora, todo fim de semana tô em casa. Entendeu? Ganha quase o mesmo tanto. Você tava fazendo a conta, ganha o mesmo tanto de eu me matar em... meses fora de casa com a fruta, eu ganho o mesmo tanto se eu catar um ciderzinho e ficar aqui perto, tá? Pra mim vai ser melhor por causa da coluna, né? Qualquer coisa que me aconteça, eu tô perto de casa, não faço força, só puxo a lona, entendeu? Aí assim que eu fizer, quando eu fizer a cirurgia ano que vem, se for ter que fazer a cirurgia, ano que vem eu faço a cirurgia, tem que ficar 40, 50 dias de recuperação, eu posso ficar de boa. Sem me preocupar, porque daí vai ser um caminhãozinho mais inferior que o 320. Então a gente já vai comprar ele quase quitado. Então se o caminhão estiver quitado na porta de casa, eu não preciso me preocupar em ficar parado, entendeu? Por isso que a gente tá pensando em pegar outro caminhão, por enquanto, né? Aí ano que vem fiz a cirurgia, fiquei de recuperação, caminhãozinho quitado na porta de casa. Aí, nossa, mas eu quero voltar pra fruta, quero voltar pra verdura, porque é o que eu gosto de puxar, quero voltar a fazer Nordeste. Venda. Aí é só vender e dar entrada num bitruque de novo na carroceria, entendeu? Então não é... É aquela famosa frase, Deus fecha portas pra que melhores se abram. Entendeu?
Então, se hoje eu tô, nós tá vendendo o branquelo para comprar um outro caminhão, é porque amanhã depois vai ser muito melhor. A gente pode vender esse caminhão, pegar um melhor. Ou se eu gostar do Sider, eu posso vender e pegar um melhor no Sider e ficar com ele mesmo. Então, é muitas situações, tá? São muitas situações. Teve um rapaz que comentou também: ah, eu sabia que o Biel não ia aguentar pagar a prestação e não sei o quê, e 8 mil de prestação. Nem tem tudo isso. Só que a situação é diferente, irmão. Se eu estivesse em casa por vagabundagem, porque eu não quero trabalhar, ou se eu estivesse em casa porque eu só quero dar uma viaginha na semana e voltar, uma, duas viaginhas aqui perto só, e voltar e ficar em casa, se eu tivesse que vender o caminhão por causa disso, porque eu não dei conta de pagar, é uma coisa, você podia falar. Mas eu tô em casa por questão de saúde. Quem me acompanha sabe, eu saía de casa e era um mês, dois meses fora de casa, só acelerando, só puxando safra, e voltava pra casa, 3, 4 dias em casa e saía de novo. E nunca tive preguiça de trabalhar. Não é porque agora eu tô parado que eu sou, que eu não tô aguentando, que eu sou vagabundo. São situações diferentes, tá? O caminhão tá sendo pago, não tem nenhuma prestação atrasada. Por quê? Porque o pai tá trabalhando, a gente sempre trabalhou juntos, tá? Agora, como ficaria a sua consciência se você tá parado com o seu caminhão e seu pai tá pagando o seu caminhão para você por causa de saúde, que você não pode trabalhar? Fica pesada a consciência, né? Agora, se fosse coisa de vagabundagem, que eu não tô trabalhando porque eu não quero, era uma coisa, né? Mas não é isso. Vocês, todo mundo sabe. Beleza? Então, eu quis trazer esse vídeo para vocês para explicar melhor o que eu não expliquei no vídeo de ontem. Tá? Então, sim, vamos. Não vendemos, estamos vendendo. Pode ser que nem venda, pode ser que nós não consiga vender, pode ser que consiga. Então, eu tô passando para vocês o nosso pensamento. A gente tá tentando vender para pegar um Sider para mim trabalhar até eu operar as costas. Operou as costas, se recuperou, tá zero. Eu vejo se eu fico com o Sider, se eu pego carroceria, se eu vou para uma carreta, se eu vou fazer o que eu faço. Entendeu? Agora, tô passando para vocês o que a gente tá na cabeça. Pode ser que não aconteça nada disso que eu tô falando. Pode ser que nós não vendo o caminhão por causa que não conseguiu vender. Depende muito. Beleza, gurizada? Eu espero que vocês compreendam. Tô fazendo um arzinho no caminhão aqui, esquentando ele um pouco. Espero que vocês compreendam tudo isso, tá? Porque não é fácil. Então, eu tô vindo trazer para vocês essas coisas porque eu devo muito a vocês, entendeu? Devo uma explicação para vocês. Vocês sempre me acompanharam aí, eu criei o canal por causa disso, que eu gosto de gravar e mostrar para vocês. Sempre me acompanharam, sempre me mandaram mensagens positivas. Então, eu devo isso para vocês, falar o porquê que tá acontecendo tudo isso, tá? Pode ser que não venda, pode ser que venda, pode ser que não pegue outro caminhão, pode ser que não pegue. Então, é tudo questão de tempo, tá? Mas venho trazer o vídeo para vocês para dar essa explicação, beleza? Eu agradeço a todo mundo que comentou coisas boas, falando que vai dar tudo certo. Fico muito contente com isso. Agradeço a todos os comentários bons, as críticas também e as dicas também, que muita gente falou: ah, por que você não faz isso em vez disso? Eu agradeço muito, vou pensar em todas, beleza? Um abraço para todo mundo. Obrigado por acompanhar a gente. E podem ficar sossegados que vai ter Biel nas pistas de novo, como sempre teve. Valeu? Um abraço a todos. Obrigado a todos. Obrigado a todas as mensagens e a todas as compreensões. Tamo junto, galera. Tudo de bom.